E eu não gostaria de estar de fora desse dia tão marcante para a nossa estreia da tão aguardada quarta temporada de The Chosen em português, para dar continuidade à nossa conversa, às nossas rodadas de conversa aqui sobre os episódios iniciais da temporada 4. Temos aqui um convidado mais que especial. A gente já pôde encontrar com ele em vários momentos do The Chosen aqui no Brasil. Ele já esteve com o Dallas Jenkins, nosso diretor e criador da série. Já esteve com um elenco. Estava na nossa grande premiere aqui no Brasil e é um baita amigo do The Chosen Brasil. E eu não poderia perder essa oportunidade de fazer isso, porque é só uma vez na vida, né? Fala, galera de Isoscópio! Douglas Gonçalves conosco. Fala, galera, The Chosen! Que alegria! Muito bom. Obrigado, viu? Obrigado por me receber. Estou muito feliz de poder compartilhar desse momento com vocês. Muito bom, Douglas. O Douglas, ele que é pastor, né, da Igreja Família de Jesus Cop, lá em Bragança Paulista, é idealizador, né, e coordenador dessa mobilização de Jesus Cop, psicólogo em especialização em coaching, palestrante em congressos de jovens ao redor de todo o Brasil. Ele é casado com a Valéria, é pai da Luísa e do Davi. E além disso, o Douglas também é autor dos livros Jesus Cop, A Revolução das Cópias de Jesus, Sou Nós, A Imagem de Deus em Nós, Quero Casar Certo, Pastor Discipulando Pastor, e do livro Família, Oficina do Amor. Douglas, é uma grande honra para a gente receber você aqui hoje. Poxa, a honra é minha. Como eu sou abençoado por tudo que tem sido feito através do The Chosen, né? Não só no Brasil, em todo o mundo, e poder participar disso, poder comentar, né, as impressões, vai ser muito legal. Muito bom. E antes da gente falar sobre esse segundo episódio da temporada 4, né? Eu me lembro que a gente viu quando você fez aquele primeiro vídeo, né? Disse, olha, eu descobri uma série aqui sobre Jesus e você precisa assistir. Então, assim, como que tem sido acompanhar a série ao longo de toda essa jornada? O que que você achou da série até aqui, dessa segunda temporada? Lá quando você fez o vídeo foi na primeira temporada ainda, né? Então, como que tem sido acompanhar toda essa jornada do The Chosen até agora? A quarta temporada. Tem sido muito legal, assim, foi muito marcante para mim a própria primeira temporada, né? Porque foi o que eu conversei com o diretor na oportunidade, né? Que ele participou do podcast. Eu nunca tinha visto uma produção sobre Jesus que retratasse tão bem a parte humana, né? O 100% homem. Isso me marcou tanto, porque nos filmes e até em algumas séries havia essa grande ênfase de mostrar para as pessoas ele é Deus, e isso é muito importante, né? E eu percebi que na série há isso, né? 100% Deus e os milagres e tudo acontecendo. Mas há esse aspecto do 100% homem, né? Eu lembro, assim, na primeira temporada, se eu não me engano, que é na primeira, né? Ele tá, todo mundo procurando ele tá lá arrumando uma roda de uma carroça, aí você fica, cara, é isso? Né? Uma vez eu ouvi alguém falando assim, um dos maiores milagres que a gente ignora que aconteceram na vida de Jesus é Deus ter morado num bairro 30 anos e ninguém perceber, de tão normal que ele era, né? E eu percebo que às vezes a gente perdeu um pouco da normalidade da vida. E a série trouxe isso, e isso é muito impactante, né? É incrível. E esse é justamente o propósito, né, do The Chosen, de apresentar esse Jesus autêntico e principalmente através da perspectiva dos discípulos. E acho que traz essa humanidade que a gente consegue ver através da perspectiva deles e ver que ele também foi homem como nós, né, Uma e outra traz coisa esse que Jesus mais foi muito próximo. impactante para mim também é olhar e ver essa retratado quão diferentes os discípulos eram. Ele ter chamado pessoas com background e team completamente diferente, isso foi muito marcante para mim, porque Deus estava ministrando muito meu coração sobre até um outro livro que eu escrevi, nem está na lista aqui, porque é mais recente, o Sou Nós, né? E essa questão de Deus nos ensinar a ser nós e nas diferenças, né? Na junção dos dons diferentes. E ver aquilo na vida dos discípulos tem sido assim uma pregação para mim. Muito bom, muito bom. E sobre a quarta temporada já, né? Quais foram as tuas primeiras impressões, né? Teve ali o primeiro episódio e o segundo episódio que a gente vai estar comentando aqui. Quais foram as tuas primeiras impressões? Tem muita coisa boa para comentar, mas Muito fala aí. bom. Assim, a primeira impressão, eu nem sou tão técnico, né? Mas o nível de qualidade de filmagem das cenas, né, da trilha, você percebe que tudo
aumentou e isso é muito legal. Você percebe que mais e mais pessoas estão acreditando e investindo. Isso é maravilhoso, né? É, então, dessa parte técnica, sim, foi muito marcante. Você vê a série vindo e subindo, subindo, melhorando, melhorando, né? É, agora, eu lembro que eu tive a oportunidade do podcast lá com os atores, depois a gente vai falar até mais sobre isso, mas eu lembro que a palavra era vai ser mais intenso, vai ser mais intenso, né? E realmente, essa foi a primeira impressão, já na primeira, sim, é, que a intensidade estava aumentando, a palavra estava se espalhando e a resistência ia aumentar. Então, é, você percebe, assim, é um nível maior de tensão, né, no ar o Sim. tempo inteiro. Né? Com certeza. E você falou já aí muito bem, né, sobre esse nível de tensão, a intensidade que a carga é embutida nessa temporada, né, como os atores mesmo falaram. E nesse episódio 2 tem um momento muito marcante, né, que, Sim. assim, antes de citar, Jesus fala, né? Eu não vim trazer a paz, mas a espada. Né? E antes dessa frase, ele fala, né? Parece que todos acham que sabe porque ele está aqui, né? Mas ninguém estava compreendendo. E ele fala, e logo ele segue, né? Com Mateus, ali, Mateus 10, 34 e em diante. O que, que você achou dessa cena, né? E o impacto que essa cena tem na vida de cada um ali que já estava acompanhando Jesus há tanto tempo, né? Os discípulos já estavam ali numa jornada com Jesus, mas ele ainda fala, olha, parece que todo mundo acha que sabe porque eu estou aqui, mas eu não vim trazer a paz, eu vim trazer divisão, né? Antes, as temporadas anteriores ali, parecia que seguir Jesus era tudo muito bom, as mil maravilhas, né? Mas agora parece ter um alto custo, né? Parece já começar a aparecer esse custo de seguir Jesus, causa divisão, causa separação, a gente vê ali Ramá com o pai dela, né? Que é um exemplo que Jesus traz. Então, fala um pouco sobre esse custo de seguir Jesus, né? Como, por exemplo, amar a Deus sobre todas as coisas. E por que as pessoas não estavam entendendo ali o que, de fato, Jesus veio para fazer? Muito bom, muito bom. É, eu já vi alguém dizendo, né? É, Jesus não era simplesmente um cara legal, né? Porque a gente não mata caras legais. É, se ele fosse um cara bonzinho, que andou por aí só fazendo as coisas boas, né, curando e falando palavras de amor, muito assim, quase que um hippie, né, paz e amor, não teriam assassinado ele da forma mais brutal que existia na época. Ou seja, havia algo na fala e no comportamento desse homem que trazia uma guerra interior das pessoas, sabe? Que confrontava num nível a ponto de alguns quererem matá-lo e se organizarem para matá-lo. Você vai vendo no decorrer, né, da série, decorrer da Bíblia, né, que líderes religiosos que não se falavam, que se odiavam, começaram a se unir contra essa mensagem, contra essa cosmovisão, contra essa verdade, né? Então, o que ele está dizendo ali é que se você abraçar o evangelho de verdade, se você abraçar o reino de Deus, você vai ter resistência e perseguição. Entendeu? Por quê? Porque aquele que é amigo de Deus vai ser inimigo do mundo, porque são coisas opostas. Vai trazer inimizade com o mundo. É lógico, eu não estou dizendo que Deus nos chamou para ser os chatos, os insuportáveis, não. Mas a mensagem, ela... É, por exemplo, quando ele diz assim, ninguém vai ao Pai a não ser através de mim. Poxa, qual é a mensagem da nossa época? Meu amigo, você tem que fazer o que é bom para você. Escolhe aí o seu Todos Deus, a sua religião, a sua energia e tudo, Pai. Não foi o que ele disse. Ele disse, ninguém vai ao Pai a não ser através de mim. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Então, quem não estiver em Cristo não está no caminho. Quem não estiver em Cristo não está na verdade. Quem não estiver em Cristo não está na vida. E essa mensagem, ela é espada. Essa mensagem traz divisão. Né? Eu brinco com a galera, né? Direto, você ouve alguém falando assim, fulana tá namorando com o rapaz, ele é bonzinho, ele é legal, ele é educado, trabalhador. Ele só não tem Jesus. Entendeu? Só. Como se Jesus fosse a cereja do bolo. Né? Não, cara, ele é tudo. Se ele não tem Jesus, ele não tem nada. Ele é um bonzinho,
moral, trabalhador, a caminho da perdição. Então, assim, essa mensagem traz divisão. Essa mensagem é espada, entendeu? Muito bom, muito bom. E aqui é um ponto que sempre é muito comentado, né? Sobre como foi muito bem retratado na série, sobre quando Jesus muda, né, o nome de Simão para Pedro. Jesus reúne ali todos, né, e questiona quem é. Fulano diz que eu sou isso, fulano diz que eu sou aquilo, mas quem vocês dizem que eu sou? Daí Simão afirma que ele é o Cristo, o Filho de Deus vivo, e a gente já sabe, né, o que vem na sequência. Mas a partir daí, a partir desse momento específico, a gente vê vários movimentos ali acontecendo no meio do grupo, né? Tiago e João tentando ali entender quais seriam então suas posições, né? Já que foi falado ali sobre o fundamento. Tem André fazendo escolta do Pedro agora, né? E Mateus sem entender muito bem o motivo de Jesus ter levantado Pedro dessa maneira na frente de todo mundo. E a Éden, a esposa de Pedro, tentando se adaptar ali a essa mudança. Agora eu te chamo de Pedro, são só eles. Como que você viu esse aí momento na vida de Pedro, né? Analisando todo o arco dele, né? Desde aquele momento em que ele era apenas o Simão, o pescador. E por que, apesar dessa troca de nome, no episódio a gente vê, né, que Simão, Pedro, agora, ele não se sentia assim como um novo homem, não se sentia diferente, apesar de ter seu nome mudado. Cara, que pregação foi, né? O The Chosen tem sido, assim, uma grande ilustração, né? Porque eu acho lindo como eles vão de forma muito intencional fazendo você se relacionar, né, com as situações, né? E essa é uma delas. Por quê? Porque o que eu tenho claro porque, assim, ó, se você olha para Jesus mesmo, né? O Deus, o tempo inteiro, ele tem uma parceria com José e com Maria, entendeu? Então você vê José, Deus falando, olha, em sonho, foge. Mas José monta a estratégia do fugir. Então é uma parceria. Ele falou foge, mas José vê o horário, vê a forma, vê para onde e tal. Então você vê essa parceria. Mas tem algo que não tem parceria. Tem algo que ele não pediu opinião. O nome dele será Jesus. Ele não deixa o casal dar nome para o filho. Por quê? Porque os filhos de Deus já têm um nome dado por Deus. É claro, existem pais que são piedosos e quase que acessam, né? Quem que é essa criança? E nomeiam, porque nome na Bíblia é um apontamento profético. Infelizmente, no Ocidente, a gente não, às vezes, não valoriza. A gente fala, ah, qual que é o nome da moda, né? E coloca. Mas o nome na Bíblia é um apontamento profético. Yeshua é... Jeová é a salvação, né? Jesus significa Jeová é a salvação. Então, é um apontamento profético. E aí, quando Jesus muda o nome de Pedro, ele não está dando um novo nome para Pedro. Ele está revelando como o céu sempre viu aquele homem. Ele não está dizendo, a partir de agora você virou. Não. Cara, você já nasceu Pedro. Infelizmente, colocaram Simão. Mas deixa eu te falar como que no céu a gente te chama. Que é o mesmo caso, por exemplo, de Jacó. Então, ele nasce agarrado no pé. Então, olha que doido. Os pais dele dão um nome para ele baseado na circunstância. Ah, então, como ele está puxando o pé, ele vai chamar o Jacó, o usurpador ali e tal. Aquele que quer passar na frente. Então, ele dá um nome circunstancial. Quando ele tem um encontro com Deus no vale, ele fala, como é que é o seu nome? Ele fala, Jacó. Então você não vai chamar Jacó. A partir de hoje você vai chamar Israel. Israel. Mas quando você vê, isso tinha sido profetizado sobre ele no ventre da mãe dele. Foi profetizado. O mais novo será senhor do mais velho e ele será uma nação e tal. Então era como se Deus estivesse dizendo, deixa eu te contar como o céu te chama. Entendeu? Te chamaram de mentiroso, te chamaram de o adúltero, te chamaram de o que não ia dar certo, colocaram um monte de nome em você, mas e se você tivesse a coragem de acessar qual o seu nome diante de Deus? E ali é isso, cara, é Jesus falando, deixa eu te falar. E sabe o que é lindo para mim? É que o Senhor não espera a gente se comportar como para mudar o nosso nome.
Porque é a mudança do nome que agora vai alterar a nossa jornada. Então, por que eu estou dizendo isso? Porque Pedro ali, Simão, era o mais instável, se for pensar. Era o cara, montanha-russa. É, eu dou a vida por Jesus, daqui a pouco eu quero abandonar porque perdeu o nenê. E aí eu tô assim, ó. Era montanha-russa, era altos e baixos o tempo inteiro. Então, você pega o cara mais instável e Jesus coloca o nome dele de pedra. Então, você entende que é uma profecia? Ele está dizendo assim, você imagina toda hora falando assim, ô pedra, ô estável, estável, ô constante, ô firme, para o cara que fazia isso. E agora esse novo nome vai fazendo ele entrar. É claro, a primeira semana você ainda se comporta como Simão. A segunda semana você ainda está. Só que, cara, imagina isso sendo declarado sobre você. Pedro, Pedro, pedra, firme. Ah. Constante, então você vai entrando nisso, entendeu? E esse é o nosso desafio, né? Eu gosto muito de falar isso. É, na série, você precisa se identificar como Jesus. Né? A gente diz, ah, eu sou como Pedro, mas o Espírito Santo está em nós para nos fazer igual a Jesus. Então, aquilo que Jesus fez, a gente precisa fazer com as pessoas. E se de repente a gente pegar o nosso filho que é mais sapeca e começar a falar, ô santo, ô bondoso, entendeu? É, esse menino é o menino da verdade, esse menino é o menino da pureza, essa menina é a menina da alegria, e a gente começar a declarar, declarar. Então, é o que o Senhor está fazendo ali, né? Ele muda esse nome. E aí é muito legal, né? A dinâmica de todo mundo começando a ficar enciumado com aquilo, e tudo vira material para discipulado, né? Nossa, a discussão ali vai noite adentro, né? É discutindo o porquê. Os caras querendo ser a bandeirinha, é muito bom. É muito bom esse detalhe que foi colocado ali. Não, então, você que está acompanhando essa conversa, aprendeu bastante sobre o nome Pedro, mas você já sabe, né? Porque nas nossas redes sociais, né, sempre a gente brinca com essa questão dos temperamentos, né, dos discípulos, e tem muita gente que fala ali, olha, hoje eu acordei Simão da vida, né, explosivo, temperamental, mas você já ouviu aí, com quem você tem que se identificar. Mas, você pode até acordar com Jesus, mas você sabe que durante o dia você precisa virar Jesus. Muito bom, muito bom. E esse episódio, ele também, assim, conta com um marco de algo que entraria para a história, né? Que Jesus declara e estabelece ali o fundamento da sua igreja. Né? E diferente do que muitos esperavam, né, naquela época, de como seria o reinado do Messias, da chegada do Messias, né? O próprio Dallas Jenkins fez questão de reforçar isso. Olha, ele chegou de maneira muito humilde, né? Nasceu no estábulo, ao invés de um palácio. Ele estabeleceu a sua igreja em um lugar que, assim, ninguém imaginaria, né? Não foi numa sinagoga ou num templo, mas em um dos lugares mais repugnantes e pecaminosos do mundo naquela época. Portão do inferno, né? Quando eles estão chegando ali, dá até para ver algumas cenas de rituais que estão acontecendo ali. O que você achou dessa cena, de como foi construído e por que Jesus escolheu um lugar como aquele para fundar a sua igreja? Cara, ao meu ver, a minha análise, né, foi muito bem retratado. Eu mesmo assistindo, consegui ter uma visão ainda mais ampla, né, de quão controverso foi aquilo ali, né? Mas eu acredito que a grande questão é que ele estava apontando para a missão da igreja, para a missiologia da igreja, entendeu? Por que que eu trouxe vocês aqui? Vocês vão entender que a igreja não é um clube, não é um grupo fechado que é tipo um Rotary, uma maçonaria, onde vamos combinar a gente comprar cada um só de nós mesmos e a gente se encontra de sábado, a gente faz nossos filhos casar junto e a gente fica fechado. Não, a igreja foi criada para ser um povo de aliança, sim, mas aberto para entrar no inferno e resgatar as pessoas lá de dentro. Então, a declaração dele é essa, né? As portas do inferno não vão prevalecer contra a igreja. Cara, presta atenção nisso. As portas... E a gente, às vezes, ouve esse texto e acha, quando o inferno nos atacar, nós vamos resistir. Não, ninguém ataca com porta. O que está dizendo é que nós vamos atacar o inferno e eles não vão conseguir resistir a essa igreja. E aí, lógico, essa igreja, qual que é essa igreja que as portas não vão prevalecer? Que está fundamentada numa verdade. Jesus é o Cristo, Filho do Deus vivo. Então, tem duas declarações aí. Ele é o Messias aguardado e ele é Deus encarnado.
Então, a igreja fundamentada nessa verdade. Ele é Deus e ele é o Cristo aguardado de Israel, salvação do mundo. Ela, essa igreja fundamentada nisso, nessa declaração, as portas do inferno não vão prevalecer. E nós vamos tirar muita gente lá de dentro e resgatar muitas pessoas, transportando elas do império das trevas para o reino do Filho do seu amor, como dizem Colossenses, né? Eu achei lindo a forma que eles retrataram, colocaram nesse cenário, né? Porque, de novo, aponta para a missão da igreja. Muito bom, muito bom. E tratando aqui agora um pouco sobre... Muitas pessoas dizem que é o meu fariseu favorito, né? Outras coisas parecidas, assim. O meu malvado favorito, meu fariseu favorito. Exato. O Samuel, falando sobre Samuel, né? E o encontro dele com Jesus. Uhum. Né? E no último episódio da temporada 3, né? Quando Jesus está ali, ele convida Samuel para orar, né? E eles vão orar junto e não vai mostrar isso no episódio, como que foi esse momento. Mas o Samuel, né? Que é um fariseu devoto, ele diz que orou com Jesus e, surpreendentemente, ele fala que Jesus não era aquilo que ele esperava, né? Que ele não identificou em Jesus o mal que ele estava esperando. E assim, conhecendo o Samuel, né, pelo que a gente vê na série, a gente sabe, dá para ver ali que ele é uma pessoa correta, que busca o certo, né? Ele aparenta ser diferente da maioria dos colegas ali, né, no Sinédrio. Um exemplo é que até quando ele soube da morte do João Batista, né, ele não ficou feliz, né? Ele, eita, pelo que eu fiz, ocasionou a morte de João Batista. E hoje em dia a gente costuma utilizar esse termo fariseu de uma maneira até pejorativa, né, num sentido negativo, sem saber que nem todos eles se opuseram a Cristo, mas eles buscavam se dedicar ali nas Escrituras. Você poderia falar um pouco mais sobre isso, sobre as pessoas que colocaram, assim, todos os religiosos ali em um único saco, né, ignorando o fato de que eles eram conhecedores das Escrituras, né, e que, assim, souberam identificar também, houveram aqueles que souberam identificar os sinais e saber quem Jesus realmente era, como foi, por exemplo, o caso do Nicodemos, né, que a gente vê ali na primeira temporada. Sim, a gente usa esse termo fariseu, né? E na verdade o melhor termo seria hipócrita, né? Para o que a gente quer dizer muitas vezes. O que é o hipócrita? É aquele que não vive o que prega. E mais até, é aquele que não deseja viver o que prega. Ninguém vive 100% o que prega, porque a gente prega a palavra perfeita de Deus, e nenhum pregador é perfeito. Então, mas há um desejo ardente no nosso coração de viver aquilo ali. Então, o hipócrita é aquele que prega algo que ele nem desejo tem de viver aquilo em plenitude. E isso era visto no meio de muitos fariseus, né? Agora, não como um todo. Então, ser fariseu não era um sinônimo de ser hipócrita. Porque o fariseu era um grupo de religiosos, né? No bom sentido, né? Aqueles ligados à religião, que tinham muito zelo pelas escrituras. Muito zelo em obedecer ao Senhor, muito zelo em conhecê-lo. Então, de verdade, alguns destes encontraram a verdade, como você citou Nicodemos, né? Eles encontraram a verdade. Por quê? Agora, como é que essas coisas se dão? Para ficar de lição para nós hoje, sabe? De repente, eu tenho mais desejo, isso aqui é muito forte, eu tenho mais desejo de estar certo do que encontrar a verdade. É aqui que eles se perdem. Entendeu? E todos nós podemos nos perder. Eu falo para muita gente isso, assim, até pessoas que estão, tipo, às vezes flertando com ateísmo, flertando com o gnosticismo. Ó, faz uma oração sincera. Sincera, assim. Não, mas eu não creio em Deus. Mas faz essa oração sincera. Eu quero a verdade. Esteja aberto para a verdade, mesmo que a verdade não venha no formato que você acha que deveria. Então, eu Muito bom. creio que todo mundo que tiver vontade de conhecer a verdade vai encontrar Cristo. O problema é que muitas vezes a gente não quer a verdade, quer estar certo. Então a gente entra no debate nem ouvindo o outro, nem ponderando que o outro. Gente, pensa comigo. Tinha fariseu que viu cego de nascença com o olho sendo aberto. Tem fariseu que viu pessoa ressuscitada. Tem fariseu que viu paralítico levantando e não creu, porque ele não queria a verdade. Ele queria estar certo. E não só fariseu, como escribas, como saduceus, vários outros, né? Mas é importante isso, entender que
não era, fariseu não era um sinônimo de hipocrisia, né? Fariseu era sinônimo de zelo. Agora, alguns no seu zelo perderam Deus de vista e colocaram a sua tradição humana acima do Senhor. Muito bom, muito bom. E o Douglas já deixou aqui um gostinho aí do que vem pela frente, né? Tem fariseu vendo cego sendo curado. Ixi, sendo morto, dei spoiler. Sendo... Eu li o roteiro. Vem. Muito bom, muito bom. E um dos pontos, assim, altos desse episódio é o encerramento ali, o fechamento do episódio, mas o momento dos 70 vezes 7, né? Meu Deus. Acho que é esse arco que muita gente estava ali com a expectativa de ver, né? Sobre Mateus e Pedro. A presença negativa, assim, de Mateus enquanto ele era coletor de impostos na vida de Simão impactou bastante, né? Ali na primeira temporada. Eles tiveram conflitos, desentendimentos ao longo das três temporadas até chegar agora. E na temporada 4, né, como mencionei antes, o Mateus ele questiona Jesus, né, do porquê que ele optou por elevar, né, Pedro ali no meio de todo mundo, né? Jesus ensina ele, Mateus vai pedir perdão, mas Pedro ainda está resistente, né, até chegar nesse momento da conversa onde Jesus ensina sobre o perdão 70 vezes 7. E o episódio encerra fechando esse ciclo, né? Pedro resolve esquecer tudo, abraça Mateus, né, num abraço assim inesperado, todo mundo fica surpreso, e ele fala: eu te perdoo, tá tudo esquecido, né? E ele fala algo que é muito marcante, ele: até o fim do mundo. E ele fala: até o fim do mundo. Antes de mencionar nessa cena específica, voltando um pouquinho nas temporadas anteriores, né, sobre esse passado do Mateus e Pedro, o que de fato a Bíblia não afirma que Mateus pode ter sido o cobrador de impostos de Pedro, mas é algo que seria ali plausível, né? Enfim, por tudo aquilo que eles passaram, Pedro não perdoa Mateus por tudo que ele fez, principalmente por cobrar, né, suas taxas absurdas da dívida com Roma, espionar Pedro para o Quintus, né? Como que foi ver toda essa cena em contexto, a construção, né, dos dois personagens ao longo das temporadas? Mateus conversando com Jesus, Pedro conversando com Jesus, e esse desfecho aí entre eles dois, né, esquecendo tudo e seguindo o caminho juntos. Uma coisa que eu acho muito legal que a série fez é que às vezes a gente olha e pensa assim, né? Pô, até parece, né, que Mateus era o cobrador de impostos do Pedro e tal, eles forçaram e tal. E não, pelo contrário. Isso é completamente possível. Por quê? Porque quando a gente fala de cidade na Bíblia, muitas delas eram vilas de 5 mil pessoas, sim, de 3 mil pessoas. Então, era muito provável que todo mundo se conhecia, se falava e interagia de alguma forma. Então, Jesus era o carpinteiro com seu pai, todo mundo conhecia, tinha móveis ali dele e construção de madeira da casa e tal. Então, assim, essa interação é muito real. Então, às vezes a gente pensa, é como no Rio de Janeiro, né? Então, ou como em São Paulo, como em Campinas, ou como em Maceió, que muita gente você nunca vai ver na sua vida, da sua cidade. Mas ali não, era um pai. Então, é muito provável que essas interações realmente, em algum nível, aconteceram, né? E aí, para mim, foi muito marcante esse tema, porque esse tema, ele é caro para a Bíblia. A Bíblia é um enredo sobre perdão, né? O perdão da humanidade, o perdão de Israel, o perdão da igreja, o perdão... E aí nós somos chamados a sermos filhos desse Deus perdoador, né? E essa temática sendo trazida, ela é muito legal, né? Porque, primeiro, Mateus vai questionar. Cara, vamos trabalhar com mérito aqui. Ele não merecia esse título aí que você deu para ele, não. E Jesus mostra para ele, cara, o quanto você ofendeu esse cara. Já parou a pensar? Porque Mateus está apegado ao fato do Pedro não tratar ele bem, né? Só que Jesus fala para ele, cara, olha para o seu pecado, olha para os seus erros. Já pensou? Se coloca no lugar dele, de tudo que você fez. E aí a ficha cai para Mateus, no nível profundo, assim. Ele fala, cara, é verdade. Então aqui eu já falo uma coisa muito importante. Para conseguir perdoar, você tem que ter acesso a quão pecador você é. Quando que a gente se segura para não perdoar?
na frase. Por exemplo, eu nunca faria isso. Deixa eu falar uma coisa para você que está aqui comigo. Tudo, tudo que é relacionado ao pecado, você tem potencial para fazer. Pode pensar na coisa mais horrenda que você já viu. Eu e você temos potencial para fazer. Pela misericórdia de Deus, nunca faremos. Mas tem potencial para fazer. Uma pessoa, às vezes a gente pensa assim, ah, o cara adulterou, né? Traiu a mulher, agora ele é um adúltero. Não, ele só consegue trair a mulher porque já havia uma semente de adultério no coração dele. E essa semente está em todos nós. Então, nunca que uma árvore dá uma maçã e a gente fala, hoje ela virou uma macieira. Não, ela só consegue dar uma maçã porque ela já era, desde a semente, uma macieira. Então, aqui em nós, em Cristo, é um mentiroso, um adúltero, é um profano, um ladrão. Ah, está em nós, é a misericórdia de Deus. Então, a primeira coisa para perdoar, você precisa compreender o tamanho da sua dívida. Você precisa compreender o tamanho do seu pecado. Porque a estratégia do diabo para a gente não perdoar é essa frase. Eu nunca faria isso. Eu nunca faria isso. Beleza, aí ele vai, então, e tem esse ímpeto, né? Que é difícil de pedir perdão, né? Chegar e falar, me perdoa, eu errei, e se humilhar, né? Aí agora você tem o outro lado, o que precisa liberar perdão, né? E aí ele vai para Jesus e ele tem esse diálogo maravilhoso, né? E é muito legal como foi construído, né? Jesus, quantas vezes eu tenho que perdoar meu irmão? Porque deixa eu te falar o quanto que ele me ofendeu. E aí ele começa a fazer a lista para falar 7, né? É interessante que aqui a gente dá um rosto, né, para quando Simão pergunta. Na Bíblia a gente lê e não tem um rosto, parece, né? Parece que estava numa pergunta teórica, né? Jesus até fala, né? Eu nem imagino de quem que você está falando. É, muito mas bom. Essa brincadeira. E ele vai falando, e assim, na tradição rabínica da época, se dizia que a gente deveria perdoar 3 vezes, né? Então Pedro já estava se achando crente, entendeu? Falou assim, não, vou falar 3, vou jogar aqui 7. Aí Jesus vai falar, meu Deus, né? Você está cheio do Espírito Santo aí, né, meu? 7, que isso? Né? Você está muito convertido. Então ele acha que ele está jogando um número lá em cima, né? Quantas vezes eu tenho que perdoar meu irmão? 7? E Jesus dá essa resposta. Não é 7, é 70 vezes 7. O que ele estava dizendo? Perdoa 490 vezes? Não. Ele estava dizendo, perdão é ilimitado. Por quê, gente? Porque é o seguinte, quando a pessoa vem diante de você e te pede perdão, o que é perdoar? É colocar a dívida na mão de Deus. Então, se eu coloco a dívida na mão de Deus, o que tem na minha mão? Nada. Então, quando ela vem e me ofende, é a primeira vez. Perdoar é zerar o placar. Perdoar é não ficar anotando. Quando você perdoou, você nem consegue falar essa frase. É a 7ª. Você não está nem anotando. Se você perdoou. O problema é que o nosso bloquinho mental de ofensas já é o registro que a gente não perdoou. Se eu consigo contar e falar, ah, é a 7ª. É porque eu não perdoei a 6ª, a 5ª, a 4ª, a 3ª, a 2ª. Então Jesus está falando, meu amigo, perdão é ilimitado. Perdão é agora algo que flui de você, porque você é filho de um Deus perdoador. Então esse tema, cara, é muito legal. E aí foi muito lindo ver, então, Pedro quebrando todas as suas barreiras, Mateus quebrando todas as suas barreiras, e aquele abraço, né? Porque eles colocaram o Mateus todo no retrato ali do espectro autista e tal. E você sabe como, né, quem é neurodivergente não gosta tanto do abraço, e aí ele vem abraço, não sabe nem abraçar, né, fica com a mão, foi muito lindo, foi muito legal. Muito bom, muito bom. Acho que, com certeza, assim, quem assistiu essa cena agora em casa aí, se emocionou. Nos cinemas foi incrível, você via as salas de cinemas aplaudindo esse momento, né, foi uma experiência incrível, mas acredito que não foi diferente em casa, né, só assistindo em família, todo mundo junto. Muito bom esse momento. E para a gente ir se encaminhando aqui para o final, a gente pegou algumas perguntas, né, que o pessoal foi mandando aqui para perguntar. E a gente tem perguntas excelentes aqui. Você pode responder de maneira breve, se você quiser estender em alguma, fica à vontade. Mas a gente tem uma pergunta do Felipe Amaral, do Amazonas. E aí ele pergunta, o que, que significa sentar o Shivá? Né? Já ouvi esse termo 2 vezes na série, né, na morte do Tiagão. E agora na morte de João Batista, né? Morte do Tiagão, lembrando que apenas um recap da segunda temporada, o Tiagão tá vivo ainda. E agora na morte de João Batista, né? É tipo uma pergunta aqui, né? É tipo uma missa de 7º dia para os judeus?
Não, era uma tradição deles de luto, né? Então, o que era sentar o Shivá? Era a pessoa enlutada, né? Que perdia alguém muito importante, ela ficava dentro de casa por um período, né? Ela passava uma semana em casa sem sair. E as pessoas iam até a porta dela para consolá-la e falar palavras boas em relação àquele que partiu para o coração dela ficar mais confortado. Mas por que sentar o Shivá? Porque a tradição diz que eles deveriam sentar em algo mais baixo do que uma cadeira normal. Então, ou eles usavam uns banquinhos bem baixos, ou a maioria deles sentavam no chão. Como que dizendo, né? Nós estamos no pó aqui, nós estamos aqui onde a pessoa foi enterrada. Entendeu? Então, nós estamos voltando para o pó. Então, você vê isso, por exemplo, em Jó. Jó, a Bíblia vai dizer que os amigos vieram e sentaram no chão junto com ele. Então, ele estava nesse momento de luto. E é bonita essa tradição, porque é uma coisa muito importante quem está nos ouvindo. Um dos grandes erros que a gente comete é tentar pular o luto. A pessoa está de luto, a gente fala assim para ela, não, vamos lá no cinema, vamos não sei o quê, vamos distrair a cabeça. Ver o luto. Então, é melhor estar uma semana triste e depois seguir a vida do que pular isso e ficar com sujeira embaixo do tapete, vamos chamar assim, pelo resto da vida. E aquele negócio está ali, porque não foi vivido. Então, era uma tradição deles de ficar em casa, refletindo e pensando e vivendo de verdade aquele momento. Uau, muito bom. Baita aprendizado. Está respondido aí, Felipe. Tem uma pergunta aqui da Roberta, né, e ela até já começa aqui. Fala, Jesus Coffee. Roberta aqui da Bahia. E ela pergunta, Douglas, eu queria entender uma piada. Eu ri, mas confesso que não entendi. Por que que Jesus diz para André que o pão dele, né, está mais seco do que os ossos do Eliseu? Eu não convenci do episódio. Bom, é porque tem uma passagem na Bíblia em que haviam dois homens prontos para enterrar um outro que morreu. E eles fazem um buraco no chão e eles vão jogar essa pessoa que morreu nesse buraco. De repente, eles veem uns inimigos chegando. E aí eles jogam o homem no buraco e saem correndo. Só que a Bíblia diz que o homem rela nos ossos de Eliseu. Ali onde eles cavaram o buraco, estavam os ossos de Eliseu. E o homem rela nos ossos e ressuscita. Entendeu? Então, é por causa disso, dos ossos de Eliseu ali ser algo bem icônico, né? Então, Jesus faz essa piada dos ossos secos, né, de Eliseu. Muito bom, muito bom. Jesus tinha senso de humor, com certeza. Certeza. Muito bom. A mensagem aqui da Aline Ferreira, ela fala, Douglas, como foi para você estar pertinho e poder conversar com o criador da série, os atores, né, de Jesus, Matheus e Eben, o Jonathan, a Lara e o Paras? Conta aí um pouquinho de como que foi essa experiência. Muito bom. Cara, foi incrível, foi muito legal. Eu confesso que até falei no Reels, assim, né? Que eu tava temeroso no dia de falar com o ator de Jesus e tal. Por quê? Porque eu falei, vai que eu chego lá, o ator é chato, né? Ia me dar uma má impressão de Jesus. Lembrou a experiência, né? E, cara, foi legal essa reflexão, porque era isso, né? Tipo assim, cara, tamanho da responsabilidade desse rapaz, né? Porque quando ele é grosseiro com alguém, de certa maneira, respinga em quem ele está representando. A pessoa vai ficar com raiva, não só dele, mas aquele que ele representa. Só que quando eu estava nessa reflexão, a reflexão virou para mim. Tipo assim, cara, você é esse representante. O Diógenes é esse representante. Toda vez que a gente erra por aí, respinga naquele que a gente está representando. Né? Então, mas foi muito legal. Pelo contrário, eles eram muito incríveis, humildes, muito assim, prestativo, lógico que era uma correria, né? Ia acontecer um monte de coisa, mas ali naqueles 15 minutos eles se dedicaram total. Com o Dallas eu tive mais tempo, né? Então foi muito legal também ver assim o coração dos caras. E aí o que mais me impressionou é ver pessoas que estão na indústria do entretenimento, do filme e tal, mas que aquilo ali é uma missão, não é um ganhar dinheiro, uma profissão. E todos eles, você percebia na fala deles, tipo assim, é o projeto da minha vida. Muito bom. Muito bom, Douglas. Cara, muito obrigado. É isso. Né, por esse dia aqui. Foi incrível, né? É muito bom ter a sua presença aqui. Galera do Disoscope que está aqui já comentando também. Muito obrigado, Douglas, por
ser parceiro do Tiozinho Brasil, por estar conosco nesses momentos tão especiais para a gente aqui no Brasil. E deixa aqui, agora eu vou deixar esse espaço para você dar suas considerações aí, e já convido o pessoal para domingo que vem estar aqui de novo às 1h30 para continuar a maratona. Ó, seguinte, eu assisti todos, tá bom? Então eu quero dizer para você que tá um mais espetacular que o outro, né? Então assiste bem para semana que vem e usa, cara, usa essa plataforma, usa esse projeto para compartilhar Cristo com as pessoas. Chama pessoas para assistir junto com você, termina, comenta com elas, usa esse espaço para pessoas que ainda não leram a Bíblia terem fome pela palavra. Porque esse projeto está incrível, eu tenho certeza que vai ser uma ferramenta por muitos anos para a gente pregar o Evangelho. Obrigado, gente. Muito bom, muito bom. E aí, se já vai, né? Como o Douglas já deixou o recado aí, já vai gerando expectativas para os próximos episódios. Se prepara para dar continuidade aqui conosco no YouTube, no Facebook do Tiozinho Brasil, às 1h30 do próximo domingo dessa temporada, porque hoje foi só o começo, só os episódios 2. Tem muita emoção, tem muita lágrima. Esteja aqui semana que vem, tá? E lembrando que o nosso aplicativo The Chosen é gratuito e nele é que você vai ter acesso também, não apenas às temporadas anteriores, mas à quarta temporada disponível em português, assim que os episódios são lançados aqui, 24 horas depois, no nosso aplicativo. Muito obrigado a você que esteve conosco até aqui. Continue maratona na quarta temporada conosco, vai ser incrível. Compartilha esse vídeo com todo mundo que você conhece, chama mais pessoas para estar conosco e nos vemos no próximo domingo com os episódios 3 e 4 em português. Lembre-se, não é seu trabalho alimentar esses 5 mil, apenas compartilhe os seus pães e peixes. Muito obrigado.